Aqui ao meu lado já tem visita aqui da nossa maravilhosa Jaraguá do Sul. Jane Alves veio hoje, tem mais visita que você vai saber na sequência. Olha que lindo o exemplar que ela trouxe aqui desta revista maravilhosa. Leia Mais, com uma cobertura linda de Entre Elas. Um trabalho maravilhoso também de Decampos Perfumaria, da nossa amiga Sil. Tudo aqui girando para você nesta quinta-feira. Obrigado já pela visita, essa diretora comercial de Leia Mais Revista. E tem mais visita, vou contar para você nesse início de programa já. Hoje, quinta-feira, o dia da nossa maravilhosa ação Women's Beauty, mulheres lindas, elegantes e diferenciadas. Hoje tem lançamento de uma nova fragrância de Giorgio Armani, que eu não vou contar ainda o que que é, trazida aqui por Silmara Campos, de Decampos Perfumaria, Joinville e Jaraguá do Sul. Também tem a visita hoje da nossa queridíssima personal, vou chamar ela de personal trainer, porque ela dá dicas também de beleza para todas as mulheres, digital influencer, também a maravilhosa ação ligado ao evento Entre Elas é Grace, que promove essa ação maravilhosa. Tudo isso na sequência do nosso Diamond, porque você merece toda essa diferenciação. Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Ivete Sangalo, tantas pessoas. Nossa, então é muito feliz. O nosso Diamond Club. É isso aí, Rafaela Branco, Franquinho Senati, vai Leandro Camargo. São Paulo, promoção. Embelezando as nossas histórias, temperamento, desafios. Na casa de cliente, ontem a gente esteve muito de uma recepção calorosa. Ó, vocês me pegaram apreciando a revista Entre Elas com a cobertura. Ó, já mudei tudo, já botei Entre Elas a cobertura, a revista Leia Mais, Grace Rosa, olha que maravilha. E rosa, aqui, né? De rosa. A Grace de rosa. Boa noite, Silmara, boa noite, boa Grace, noite. Que maravilha a visita boa de noite. Vocês, né? Trazendo muitas novidades. Eu estou me coçando para saber como é que foi o evento Entre Elas, que coisa boa com o incentivo da revista Leia Mais, de Jaraguá do Sul. Eu pedi o exemplar, pois agora o exemplar veio, agora você trouxe o exemplar. Com certeza, né? Tem que trazer para ele, né? Eu até quero convidá-lo para ir na próxima edição do Entre Elas. Quero convidar Sim. você também para a gente fazer uma coluna bem legal com você na edição de outubro, junto com a Silmara. Que a Silmara também está aqui maravilhosamente. Você viu? Bem, apresentando Decampos e suas nuances todas e as novidades maravilhosas que não param de chegar, né? Com certeza, toda hora chegando as novidades, Opa, os lançamentos. Te ajudar. Ajuda, e a gente ajuda. Traz aí pra... Aqui. Aqui, ó. Olha como ela tá bonita aqui. Maravilhoso. Faceira, olha, né? Duas páginas enaltecendo a revista toda. Que ótimo, né? Como foi pra Decampos participar na segunda edição de Decampos, no evento? Uhum. Então, foi bem, bem legal. Acho que o evento atingiu, né, o que se esperava, que é trazer para a mulher uma tarde de diversão, uma tarde de empoderamento, uma tarde de beleza. Acho que foi bem importante. Veja que coisa boa. E aí, minha amiga, com esse sorriso todo, ainda está comemorando o sucesso do evento? Que coisa linda. Ainda estamos comemorando. Inclusive, a gente até fez uma comemoração lá em casa, com pizza. Foi bem legal, porque o evento realmente foi muito maravilhoso. Foi um sucesso. Já estamos
indo para a quinta edição, né? Já tem data marcada já. Para quando? Quando será? Para 30 de março, será? Olha que coisa. É, eu acompanhei o material me roendo, porque não consegui ir. E vendo as ações todas, a Grace conseguiu desfilar como modelo plus size. Uh-huh. Né? A festa das meninas também tinha uns meninos bonitos desfilando. Né? E é uma oportunidade maravilhosa para a região toda mostrar o seu potencial também. Foi bem importante essa questão dos pequenos e médios empreendedores estarem lá mostrando o seu potencial, mostrando que a cidade tem potencial, né? E que dá para a gente fazer umas parcerias bem bacanas. Que maravilha, né? E o gostoso que conseguiram envolver também a revista para documentar e eternizar tudo o que rola. Registrar os momentos. É gostoso, é a primeira vez que nós fizemos a cobertura. E prestigiar o evento foi assim, a organização foi 100%, né, Silmara? Foi. Então, ver a organização da forma que estava, em questão da comida, do coquetel que foi servido, essas questões do desfile, ouvir o feedback das pessoas presentes no evento. Então, as pessoas que estavam presentes no evento, né, os lojistas, estão conosco também na revista. Sim. Então, é muito gostoso quando a gente for entregar a revista, ou depois, um dia depois, dois, três dias, e a gente vai encontrando as pessoas e elas vão nos dando feedback de como foi o evento. Então, isso para nós é gratificante, saber que a gente fez a coisa certa, que é estar junto com, entre elas, estar junto com a Grace. E a Grace virou parceirona agora, né? Já é de casa. Eu, né? Na visita anterior, né, Silmara? Você, Jane, já enalteceu que será, ela será colunista aqui também. Vai ser colunista. Vai ser colunista também. Em breve. Olha, muito mais breve. Mais trabalho, ó. Digital Influencer e agora entrando no colunismo também. Mas eu tenho que enaltecer que nós estamos no Woman's Beauty. E o Woman's Beauty tem a nossa vinheta de abertura, né, Val? Então, se ela já está no ponto, por favor, a apresente hoje. Agora devidamente realizada a nossa abertura oficial, a palavra fica com a Silmara para a gente pegar essa nuance de beleza feminina e vamos falar de um aroma maravilhoso que chega... Não, deixa eu só falar uma coisa, tá? Fizemos agora lá na de Campos, aqui do shopping. E curiosas para saber que lançamento é esse e ela não quis nos contar. Não quis. Aqui... Você está sendo muito, muito prestigiado, muito que privilegiado. Maravilha. Aliás, eu na hora da correria, né, eu tinha até pensado, né, em associar a cor que eu usava à cor que seria lançada. Mas não ia dar certo, né? A atriz é muito linda, então deixa que ela fique naquela cor. Isso. Digo, vamos no pretinho. Vamos no pretinho mesmo, que não tem erro. Vamos deixar a nuance toda. Você explana ou a gente mostra o vídeo primeiro? Mostramos o vídeo depois. Mostramos o vídeo? Val, aquele vídeo red lindo e maravilhoso que a Silmara trouxe pra gente apresentar no ponto? Então, vamos nos apaixonar com esta maravilhosa, diferenciada, nova fragrância de Giorgio Armani pra você. Olha! Dá pra dar um ampassã. Sì, passione. Il nuovo profumo. Giorgio Armani.
Meu Deus do céu! Que luxo! Tem que fazer uma produção toda para poder utilizar e sentir esse aroma todo. Então, a De Campos, em primeira mão para toda Santa Catarina, não tem ainda no mercado, só nós comercializamos a partir das próximas duas semanas. Sim. Mas já recebemos... Ai, que lindo! Maravilhoso. Deixa eu ver aqui a frente aqui. Si Passione. Que lindo. Então, é um perfume apaixonante. A linha Si, da Giorgio Armani, tem um perfume tradicional, tem um perfume numa versão mais intensa. Sim. E tem o de toilette. E essa linha é uma linha totalmente... Esse perfume ficou totalmente diferente da linha do Si. Para quem conhece, e para quem não conhece, tá lá para experimentar, lá na De Campos. Maravilhoso, com notas orientais, com fundo de âmbar e também com fundo de baunilha salgada, o que traz um aroma e um aspecto bem marcante desse perfume na pele. Nossa! Muito bom, muito bom, muito bom. Viu? E ela é danada, ela já tem um frasco ali. Só pra aguçar. É um frasco cheinho. Cheinho, só pra ela, só pra ela. Pior é que não. Deixa na loja. Para as pessoas já conhecerem, né? E o maravilhoso que tanto aqui... Eu quero ver se eu consigo dar uma... Que tanto aqui em Joinville, quanto em Jaraguá, é das 10 da manhã às 10 da noite. 10 da manhã, 10 da noite. Muito bom. Nossa, que maravilhoso. Olha, deixa eu aproveitar segurando. Vamos segurar. Segurando aqui já para dizer, meninas do nosso Diamond VIP Club que estão de aniversário hoje. É. Já peçam para os maravilhosos maridos, para os filhos. Vocês merecem. Então, um beijo super especial para nossas aniversariantes do grupo de hoje, que é a Marlise Martinelli. Vereador James Schroeder, ó, a Marlise merece. Patrícia Alves Ribeiro, ó, a nora do presidente Adeler também merece um desse. Quem mais? Simone Wenning de Rio do Sul, ó, o leiloeiro Ramos tem que abrir a mão pra você, também merece. Olha, eu já tô dizendo toda a circunstância e a etiquetância dos maridos. Eles podem comprar. Eu espero todos esses maridos lá na De Campos. Muito gostoso. Que aroma bom. Muito bom. Maravilhoso. A baunilha salgada. Um dos melhores que eu já senti. Sim. Todo um aroma diferente. Sabe? Poxa, e é pesado, né? Quantos ml tem esse aqui? 100? Não, e o bom que segue a linha Red. Lembrando o 999 da Jorge. Então, depois todo mundo tava me perguntando. Hoje eu tô de 999. Funciona. Qual que é o dela? O dela é o nude? Qual é? É um nude também. Dela é da Dior também. E o meu? Deu a Lancôme. Viu? Tá de Lancôme. Ah, minha boca tá cara. Produto maravilhoso. Não vai embora. É uma tristeza. É. Você tem que encordoar 3 eventos assim pra poder aproveitar. Tudo. Sim. E no evento, Sil, conta pra gente o que a De Campos inventou no evento. Então, a gente ofereceu, né, a todos os convidados um mimo, né, da De Campos. Ah, eles tiveram acesso a tester de perfumes, tivemos um sorteio também de perfumes, os sabonetes italianos da Nesti Dante. Que você não vai ficar rica vendendo aquele sabonete. Ele é muito grande, ele dura demais. Não vai dar lucro esse sabonete. Mas ele é muito bom. Ela me presenteou com... Não vai dar lucro. É grande. Não, ela me presenteou e ela ainda falou assim, Jane, você pode cortar em 3. Os italianos estão muito, muito exagerados. Né? Tem que diminuir. Mas ele é muito bom, vou mandar um pra você. As meninas comentando, a gente entrevistando as meninas, a Amanda e a Dani aqui de Joinville. E a Amanda diz que o que conta lá tem que aumentar, porque consta o número de banhos, né? Mas que dá muito mais. Não acaba nunca. Não, a pele. Vamos falar. Amanda é uma usuária. Ela tem paixão pelos sabonetes. Assim, chega a coleção nova, ela já diz, aí separa um para mim de cada modelo. Sim. Né? Ela diz que é bem, bem mais do que está escrito. É, lá tá 70 banhos, né? Sim.
Mas aí depende do dois banho. Dois, é, que dura muito mais, né? Um mês. Eu até brinquei com ela, você também, você é mignon, né? Vai durar a vida inteira, né? A gente já tem mais vantagem, assim, já leva mais, já gasta mais. Olha, né? É tão gostoso tomar banho com esse sabonete, que você depois você fica com a pele. Nossa, a pele fica muito gostosa. Olha. É, muito gostosa. Eu estive com o diretor essa da linha está em Jaraguá e aqui. Aham. Aqui em Santa Catarina somos os únicos representantes da linha. E eu estive com o gerente da linha Estudante e ele falou uma coisa que me chamou muita atenção e depois eu fui pesquisar, que não era um banho. Era uma sensação. Uma sensação. E realmente é uma sensação. Uma terapia. Né? É, não é aquela coisa... precisa aquele banho, né? É aquele cheiro gostoso. Que então, minha, olha a cara, minha senhora que está em casa já, invista no Si Passione e nos maravilhosos aromas e as sensações de Neste Dante nos sabonetes. Quero ver se a senhora não desencalha. Eu até achei que você já estava com uma perna de calça, assim. Vou começar a passar. Quer um pouquinho? Não, mas o inverno já passou, agora vem o verão. E o verão não quer mais, porque aí fica tudo calor. Esse restinho de ano, né? Não, mas agora tá chegando o Natal, amiga. Natal tem que ter pra poder ganhar presente. Sabia que tinha um Tarzan lá no evento? Lembra que ela falou? Sim, tinha o Tarzan. A Jane não encontrou o Tarzan. Encontrou. Eu que vi. Mas não quis. Não, encontrou, calma lá. Encontrou Tarzan, a Jane encontrou Tarzan, sim. Só que não deu muita liga. É? Não. Tarzan porque ela não quis. Tarzan quis, mas Jane fugiu pelo... Pegou cara. Outro cipó e se foi outro embora. Outro cipó e se foi. Viu como de Campos funciona? Maquiagem de Campos, perfume de Campos. Neste Dante toda, Tarzan veio. A Jane tava com mel todo, mas aí ela pegou o cipó e Tarzan se mandou. Tarzan veio, Tarzan foi. A Jane fugiu. Mas Tarzan foi pra várias, né? Na apresentação pra várias mulheres. Não, mas tem uma foto de alguém corajosa na tequila, assim, que eu vi. Ah, é? Eu não sei fui. Quem é. Quem é, será? Não sei. Eu sei que não fui eu. Foi assim, uma loura. É. Sim, de cabelo liso, comprido, assim, que tá do teu lado ali. Falando nisso, vocês devem estar curiosas para receber momentos e aplaudir momentos de Entre Elas, pois também tem Entre Elas para vocês. Acompanhe o vídeo. It's only water, it's either sink or swim. Can't hold back your light and expect to win. Gotta go harder, oh, you've gotta learn. Don't suppress your fire, baby, let it burn. Be who you are. Nobody can take that away from you. Oh, straight from the heart. No playing games. You gotta be true, true, true. Fall down, no need to worry about tomorrow, baby, 'cause you got time.
figure it out. Olha que lindo, super agradecimento a todos os envolvidos com o evento, a revista Leia Mais, que nos mandou esse vídeo. Deu para sentir aqui. Que foi, né? Uma delícia. Foi. Ficou muito, com o peso da consciência muito. Por não ter ido agora. Fiquei. Fiquei. O Tarzan. O Tarzan apareceu. Vocês não imaginam que vai ter em março. Vamos mudar de assunto? Qual é a data de março? É 30 de março, já contratei todas as atrações. 30 de março. Vai superar mais uma vez. Também a tarde para as meninas. A tarde para as mulheres só. Quanto, já duplicou o número de presenças e de convites? É a capacidade máxima ainda que eu coloco lá, desde o primeiro evento, na verdade, né? Vai chegar um ponto... Precisa achar um lugar maior. E mudando. É. Porque ela não vai ser mais digital influencer, nem modelo plus size, ela só vai ser a organizadora de entre elas. É, se tivesse um por mês... Enche. Ah, e colunista da Linha Mais, né? Senão, opa, é. Mas ela briga, né? Mas a cara já foi capa também, né? Já foi capa. Não trouxemos a capa, né? Eu e a Grace vamos fazer uma viagem agora, dia 28. Pra onde? não vou nem falar, uma viagem bem básica, né? Por enquanto, né? A primeira. É a primeira de muitas. É a primeira que virão. De muitas. Uhum. É, mas sim. Já business? Ou descanso? É. As duas coisas. A gente respira trabalho. Isso a gente trabalha, né, Silvia? Não, mas a gente respira trabalho com muito amor, né? A gente tá com um projeto bem legal. Junto com a Grace, junto com a Silmara também. Nossos projetos estão assim, ampliando cada vez mais, né? É muito bacana quando as coisas vão... Mas daqui a pouco vai virar a prefeita, a vice-prefeita, a presidente da Câmara. Vocês estão impossíveis lá em Jaraguá. Não, a gente vai dominar. Vai dominar a cidade. Vamos dominar o mundo. Não, mas aí Jaraguá não vai deixar ir pra lá. Tem que ficar ali. Posso falar uma outra coisa, assim, que eu sei que é chato? Você não tem noção da repercussão que tá dando... Essa parceria que a gente tem feito. Uma repercussão Sim. muito positiva, sabe? E quando a gente vê... Deixa eu procurar um termo, né? Que eu possa falar, que não venha a ser... Três mulheres empoderadas resolveram Sim. se juntar para vulcanizar Jaraguá do Sul. Mais ou menos isso você interpretou o que eu ia falar. Isso mesmo. Tá sendo algo isso. assim. Mais ou menos isso, né? Para meio entendedor. Para um bom entendedor, meia palavra basta. Foi isso mesmo. Sim. Porque um trabalho, um escopo de trabalho, um produto, acaba completando o outro. Sim. Né? E a gente vai precisar de você para alguns trabalhos futuros, e, tá? E, basicamente, o empoderamento de toda uma ação, ele inicia ou ele culmina, né? Depende da interpretação, com a imagem. Sim. E a imagem entra todo o trabalho, entra, né, o quesito da digital influência, entra o quesito da modelo plus size, entra toda a parte de perfumaria, cosméticos, beleza, né, essa autoestima elevada das mulheres, e tudo é eternizado e registrado através do meio de comunicação. A gente fez até um sorteio no dia de princesa. Ah, é verdade. A Campos também participou, vai dar batom da Lancôme. Olha. E a menina, a seguidora que ganhou, vai passar o dia comigo no salão, vai ganhar muitos presentes. Também quero. E a gente... A gente trabalha. E a gente vai sair pra jantar também. Então, é o meu trabalho também, graças a Deus. O diretor financeiro vai dizer pra ti, epa, saiu, não vendeu. É isso. Mas vai ser bem legal. Mas é gostoso todo esse direcionamento e esse trabalho. Porque a gente sabe que, por mais que seja um casal, por exemplo, ou uma família toda, é a mulher que puxa. Né? É a mulher que lembra que o marido precisa do perfume que está acabando. Uhum. Né? É a mulher que diz para o esposo que ele tem que se cuidar. Não sei. Que tem que cuidar. Ah, que eu tô falando para a Silmara ali. Que a Silmara representa a família formada. Filha, esposo, tudo mais, né? Você é a mulher da casa, homem da casa, tudo junto. Ele fica toda hora me lembrando. Para quieta que o Tarzan você não quis, né? É. Pode dizer pra ele que ele vai lá pra casa cabe. Pode ir. Lá em casa tá meio.
é grandão, mas a gente faz várias. Ele tá ali na frente assistindo. A gente faz várias viagens, assim. Ele é grandão, mas a gente faz várias viagens. Vou pedir pra ele assistir esse vídeo. Vou pedir pra ele assistir esse vídeo. Amanhã, quando isso tu postar. Isso que eu não vi, assim, no face to face. Só pela fotografia tá aprovado. É, todo mundo aprovou, né? Muito, muito. Oh, a Zane que não quis provar. A Zane que... Olha, licença, tá rapidinho. Cadê meu negócio aqui? Aonde você quer ir? Eu vou ali no... Vou ali... Ó, gente, como tá ao vivo, né? Então vem dessas. Eu já volto aqui. Volta. Já vai voltar aí? Já volta aqui? Então fica aqui comigo assim, ó. Enquanto a nossa amiga vai fazer a confusão, né? Ó, e ela já tá voltando aqui, vai passar bem pela frente pra você ver. Enquanto ela se arruma aqui... Enquanto ela vai levar um chute na canela agora com essa algariação toda, pra gente se recompor aqui, eu vou mandar um super beijo para a nossa embaixadora da cultura e também para a nossa patronesse da Feira do Livro, a minha queridíssima amiga Edinara Burrabi, que a gente mostrou a revista Leia Mais, mas eu mostro a revista recém-lançada Personalidades, com a minha amiga Edinara Burrabi, esposa de Miguel Burrabi, a mãe do príncipe Isaac, e ela conta toda a trajetória de vida dela aqui. E tem um making-off lindo, e a Edinara é tudo que há de esplendor em Santa Catarina e na nossa região, e combina muito bem com o nosso Woman's Beauty. Então é curtinho assim, enquanto a gente se recompõe, fique com o making-off de Edinara Burrabi. Edinara, um super beijo pra você. Obrigado, Sil, por permitir que a gente compartilhasse. Enquanto a Jane se recompunha aqui, mas ela tá com uma foto aqui que eu não... Acho que não dá pra mostrar, né? Porque o Tarzan... E depois ela disse que não quis o Tarzan. Aham. Aham. Fui eu que tirei. Depois da foto. Cúmplice, então. Cúmplice. Então, nós, mulheres, nós temos que fazer esse papel de meio de campo, assim, né? Quando uma amiga precisa. É. Então, já sabe, amiga, vai ter que fazer a reserva já de um se passione, né? Pra levar pra selva e se pendurar no cipó. Com certeza. Com o se passione, ela não vai ter dificuldades. O se passione combina com qual masculino pro Tarzan usar? Ah, com os code do Armani. Todos. O Profumo. O Aqua di Gio também, que é o nosso lançamento. O Aqua di Gio Profumo. E o code Profumo combina também com o Absolut. Viu? Olha, já estamos fazendo a sintonia. Maravilhoso. Direto. Porque o Absolut tem um amadeirado e esse é mais uma pegada mais leve de baunilha. Vai dar muito certo. Tem um que eu provei lá na tua loja uma vez que você me mostrou. Qual que era aquele que eu fiquei apaixonada por ele? Não lembra? Não lembro. Essa tá que nem aquelas velhas que ficam falando. Não. Lembra daquela atriz? Sabe? Aquela novela? Aquela, aquele homem que era bonito. Tá igual agora. Assim, ela deu tchau pro Tarzan e agora tá assim, devagando. Depois que ela nunca mais foi a mesma. A pegar no cipó. Não, eu nem peguei no cipó. Deixa eu ver o horário. Ai, o horário a gente pode falar essas coisas. Graça, vamos amenizar a história. Qual é a novidade para a próxima ação? Ai, eu não posso falar, é surpresa. Surprise? Nada, sim. Ah, só uma pinceladinha. Uma pincelada? Bombeiro? Ai, vai ter o Tarzan e eu chamo o bombeiro? É, vamos chamar o bombeiro, né? Bombeiro? Bombeiro apaga...
fogo. Bom, o que ele vai fazer, ó. É que é muito quente. Bom, mas eu tenho uma dica, então, né? Não vai poder convidar a Jane, porque senão ela vai querer. Ah, eu vou ver, eu vou falar com o Tarzan, Manda o Tarzan junto, porque senão não vai dar certo, não vai sobrar... Pedra sobre pedra. Não, mas assim, a participação realmente dele agora, né, foi muito legal. As mulheres, quando ele entrou lá no palco, as mulheres... É. Ele tem um carisma, né? Sei o nome dele. Caio. Mas o Caio tá propagando do Caio agora. Ele tem um carisma. Ele faz vários eventos, né? Muito... Ele é humilde também. Bem humilde. Isso é maravilhoso. E ele participa com todas as mulheres. Foi bem legal. Foi muito legal. Não tem idade, não tem, né, estilo. É. Tipo, ah, vou pegar só aquela novinha, vou pegar mais. Tipo, ele foi com todas. Sim. Porque ele fez tequila, né? Não, e o evento está fazendo muito bem. Porque as primeiras participações da Silmara, ela vinha toda mais senhoril. Eu falei hoje. Agora ela está em exuberância. A roupita do evento, linda, floral, alegre. Mas eu falei pra ela que ela tá diferente. Rejuvenesceu? Então. Muito! Tudo em função da Decampus. Ah, que coisa boa! Não, isso realmente, né? Esse feedback, né? Realmente é pra ver que o Entre Elas faz muito bem. Faz. Fez muito bem pra mim. Tá. Muito bem pra mim. A Jane foi a melhor. Mas não, foi realmente muito fez bom. Muito bem. E com faz bem pra todas, muitas mulheres. É. Eu recebi muito feedback, assim, de mulheres que foram no evento, falaram, meu, eu esperava ir num evento normal, com vários desfiles, que fosse talvez até chato. Sim. Mas saíram de lá surpreendentemente, assim. E tipo, a quantidade depois de mandando pra você mensagem dizendo, falaram, Grace, meu parabéns. Porque, assim, de todas as edições, essa última foi a melhor de todas. Não, e a maravilhosa ação, né, esse insight que você tem de valorizar a sua região e as potencialidades. E, assim, o retorno que elas têm também, né, de ser prestigiada, as clientes dela estarem lá no evento, né? Aplaudindo a coleção de primavera-verão. Então, assim, não tem preço. Já foi um ano passando, né? Já foi muito antecipado, porque a primavera só entra agora. Agora. Depois do dia 20, você já antecipou. Amanhã, 21. E uma coisa que eu acho, assim, 22. Que é muito legal, que eu observei nesse outro evento que a gente teve no Jaraguá Fashion Day também, que a Decampus participou, é que... Ah, exatamente, esse. É que, assim... No evento da Entre Elas, da Grace, também ali, os modelos não são mais os modelos padrão. Aquele formato, né? Ah, aquela mulher magra, aquele homem... O bem passarela mesmo. É o mundo real na passarela. Pessoas reais. As pessoas que... Muitos daquelas pessoas, tanto no evento da Grace, quanto no Jaraguá Fashion Day também, não são modelos, são funcionários da própria loja, são pessoas reais. Pessoas reais que você encontra depois, que você se identifica. Que usam roupas que precisam, que às vezes a pessoa é um pouco mais gordinha e já não acha mais roupa, né? E a gente, isso eu acho legal, porque a gente vê que a moda que é das meninas lá... Magérrimas, pode ser moda minha também. Por que não? Se eu quiser usar, eu vou usar. É muito legal. Eu acho assim. E de acordo com a peça, com o talhe da peça, com a estamparia, mas fica muito mais bonito em quem tem mais presença do que no poste. Que o poste não tem nada, não desmerecendo ninguém, mas não tem nada, né? É reto, é passarela, fecha. Mas acabou. É assim, ó. Só tem olho e cabelo, como dá vontade de assistir, por quê? Porque são pessoas. Como a gente. Que você viu ali na esquina outro dia, que você encontrou, que é teu amigo no Face, que tu nem conhecia. Eu, por exemplo, realmente, eu sempre fui uma pessoa muito reservada. E assim, conhecendo a Grace, a Jane e outras pessoas, eu estou me soltando assim aos poucos, sabe? Eu tenho uma dificuldade de lidar com pessoas que eu não conheço. Sim. E eu me senti muito bem. Até porque na tua profissão anterior você tinha que ser mais cátedra. Isso. Agora pelo mundo fashion. Isso mesmo. Dá pra ser mais ousada. Não que não fosse feliz, mas dá pra ser mais feliz. Dá pra ser mais feliz, com certeza.
sendo mais espontânea, mais... Acho que é mais vaidosa. Até pelos produtos que você trabalha, né? Uhum. A cada dia, a cada semana, a cada mês, é uma nova mulher a todo momento. Então, isso você tem que acompanhar. É verdade, que, né? Agora é dia 18 de outubro. A The Campus estará em treinamento com a Lancôme em Curitiba, 2 dias, com os perfumistas da Lancôme. Ai, que maravilha! E com o pessoal que desenvolve a make, o tratamento, para aprofundar os novos produtos que estão saindo e para fazer todo um treinamento para trazer para Joinville. Para atender melhor, né? Que tem de melhor, porque não adianta trazer o produto e não saber para que, que ele serve. Não saber explicar, orientar, né? Isso, você pode orientar o consumidor. Isso, a orientação é fundamental. E para que elas tenham essa possibilidade de dar uma boa orientação, elas precisam ser extremamente qualificadas. Que isso bacana, né? Isso é maravilhoso. É perfeito, porque a consumidora até tem acesso a tudo isso, mas é a preguiça, né? Ali tá procurando, então é mais fácil receber. Mas eu vou comprar também, eu tenho direito de que a pessoa me explique, né? Sim. A própria vendedora já diz, ó, passa assim, faz assado, né? Já mostra todas as nuances, não? E aqui, a The Campus Joinville, assim como a de Araguá, estão muito bem assessoradas. As muito, meninas são espetaculares. O atendimento é muito bom. Beijo para as minhas meninas. As meninas são, além de lindas, são impossíveis. É tudo na ponta da língua. Ipsis literis, o que você pergunta, elas respondem. Amandinha, né? Dani, afiadíssimas. E eu até digo durante a entrevista, você está pensando que elas estão olhando em algum lugar? Nada é... expert no assunto mesmo. Deixa eu ver como é que a gente tá. Gente, domina. 11 horas e 59 minutos de la noite, quase virando abóbora. Mentira, a gente não vira abóbora. A gente vira diamantes ainda mais. Hoje foi diferenciado, mais uma vez, Jaraguá do Sul, maravilhosa, aqui representado por essas três mulheres empoderadas, que levam avante todo um projeto. A Jane à frente da parte comercial, diretoria comercial de Leia Mais, revista, né? A nossa maravilhosa Silmara, à frente de The Campus e à frente de Woman's Beauty, e a Grace com toda a sua multifaceta, porque é modelo plus size, é digital influencer, vai virar colunista e idealizadora e precursora de Entre Elas. Um bate-papo maravilhoso, descontraído, com o objetivo de fazer você, mulher que nos assiste, cada vez ficar mais feliz, com a sua autoestima super elevada, perfumada com Se Passione, com todas as diferenciações que The Campus traz aqui no Shopping Cidade das Flores, em Joinville, e no Jaraguá do Sul Park Shopping, em Jaraguá do Sul. Obrigado pela sua companhia. Amanhã tem o Mundo Maravilhoso para os nossos pets, o que é tendência no mundo pet em corte penteado. Vamos ficar atentos ao quesito de câncer de mama e à prevenção da saúde do seu maravilhoso pet. Na segunda-feira tem mais uma etapa, mais entrevistas com os nossos candidatos a Mr. Joinville 2019, que eu sou duplamente jurado, jurado técnico e jurado final. E já aproveitando carona do Entre Elas, dia 27/9, aqui em Joinville, promoção do Blue Tree Towers, aqui do nosso hotel maravilhoso. Eu sou o padrinho do evento Mulheres que Decidem. Um beijo, Cris, quero saber de tudo depois, porque eu disse o sim, hoje não sei mais nada, depois você me explica. Beijos!
vision of ecstasy.